Atrás, ora Deus, cara, que vai melhorar, eu sei que vai melhorar, eu sei que Deus vai ter compaixão por nós artesãos e nós vamos conseguir sim, estar aí ajudando com as coisinhas de casa, com o nosso artesanato. Eu sei que não está fácil para ninguém, também não é diferente, tá? Mas eu acredito muito que Deus é Pai, né? Pai da nossa. Eu já alfinetei meninas, ó. E passei a costurinha, só na parte de baixo, sabe? Só para unir os dois, né? E agora eu vou fazer a mesma coisa que eu venho fazendo nos vídeos anteriores, tá? Eu vou aplicar aqui, ó, um paracinho para baixo, tá? Vou passar a costura na parte de cima. E depois eu vou voltar com uma outra costura, na mesma costura que eu fiz já para unir o bordado e ganho. A mesma coisa eu faço na parte de cima também, tá bom? Vou unir isso aqui, tá? E já volto. Pronto, pessoal, ó. Que gracinha que fica, tá? Agora eu vou só tirar aqui esses alfinetes pra agora eu vou pro viés, né? Então aqui o viés já está aqui, ó, com o viés, tá? E aí, menina, a parte da frente já tá aqui, ó, pronta. Que vai ser as partes de trás, não precisa pôr o outro até em cima, tá? Um lado e o outro não, porque aí a gente vai usar ele assim, desse jeito, tá? Nós vamos encaixar essa parte aqui, ó, no meio, tá? Em cima, baixo, e a mesma coisa, eu vou passar a costura aqui até lá em cima, unindo as três partes, ok? Pronto, meninas, costurinha feita. Vou mostrar pra vocês como é que ficou tanto na parte da frente. Toda de preguinha e a minha parte aqui, a marca. Você fez com você. Então, assim, esse era o meu intuito quando a gente começou a fazer esse trabalho. Meu filho disse exatamente isso para mim. Mãe, falta só terminar. No segundo capítulo eu mostrarei a vocês. Deixa o like, se inscreva aí no canal e ativa o sininho.